guys. So here we are for the Adventure Days 2018. Sou o 7º Adventures Days. Este ano fizemos com o quartel-geral aqui no Gavião. Fiz um passeio agradável de fora de estrada, despreocupado, sem grandes compromissos, é para que a malta se possa divertir e desfrutar daquilo que gostamos de fazer, andar fora de estrada com as nossas motas. Some really cool bikes here as usual. The crowd is excited. I'm excited. I'm pumped. Let's get going. Mountain Rider, meu, como é que é, pá? Fogo muito fixe, primeira vez na areia, poça, já me vi duas ou três vezes a ir ao chão, mas tudo fixe. Estou sem bateria mesmo. Well guys, looks like the problem is more than just the battery. Unfortunately, we're not able to help. We're going to call the organization and let them know what's going on. Another guy with electrical problems. The water is becoming really challenging for everybody, and well, the sun shines every now and then, but the rain keeps coming back, so we're gonna keep charging. The bike is back running. Let's hope he doesn't have any problems until the end.
aqui nesta mesa. Muita fome. Muita fome. Não é pouca, não. Minha por minha. Força. É pessoal que se troca bem. Olha para esta vontade de comer sons, não é? Sim. Muito fixe. Impecável. Olha, brinde a ti também. Obrigado, obrigado. Mas é a volta, senão não estávamos aqui ninguém. É verdade. O tempo está ótimo, as pistas estão uma maravilha, as pocinhas de água, não é nada. E a pedido de muitas famílias devia haver mais poças. Mais poças. Mais famílias a pedir mais poças. Well, guys, so far so good. We're having a blast. We just had some grub to recover our energies and we're getting ready to get back on the road again. Agora fui o caguei todo, é vingança. É vingança mesmo. Olha o que é que o sertão fez, pá. Olha para esta merda que não tem outro nome, meu. Estás proibido de entrar em Valetas, ouviste, meu? Passa ali no Jet Wash, zumba. No Jet Wash. Mas tem que haver alguma coisa para rir, caralho. Porra, não foste tu que estás cagado, rico. Well guys, fantastic day. Really tricky conditions, the rain didn't make our life easier, but the track was amazing, and this terrain offers so many different conditions that we had a blast throughout the afternoon. Tomorrow we still have 100 k's to do, but now it's time to get some dinner.